comece pelas mãos. Por favor, lave as mãos com frequência usando sabão ou gel desinfetante. Com o cotovelo dobrado, cubra o nariz e a boca ao tossir ou espirrar. Se usar lenço de papel, jogue-o fora imediatamente. No caso do rosto, evite tocar o nariz, olhos e na boca. Assim você pode evitar que o vírus entre no seu corpo. Nas relações sociais, dê um passo atrás. Mantenha-se a pelo menos um metro de distância de quem estiver tossindo ou espirrando. Se estiver se sentindo mal, fiquem em casa e sigam todas as informações fornecidas pelas autoridades de saúde locais.